Rapaz, o peixe tá na vara do homem. O peixe tá na vara do homem. Vai fisgar, amor, fisga. Ai, meu Deus. Sangue. Caralho, não fez isso não, velho. Por que você fez essa maquiagem? Porque eu queria ficar arrogante. E aí tá querendo. Olha aí, o cara tá fazendo tanta força que tá quase agarrando a máquina com o pé. Aí, ó, cheguei em outra obra aqui agora, ó. Olha só que desgraceira. O pessoal não quer que eu possa um serviço desse, mas olha só. Cuida pra cuidar, que meu nome é Vendo, sobrenome voto. Só preciso de um prefeito pra vender meu voto. 2 sacos de cimento e um medreiro de broco. Aí eu voto. Cuida, prefeito, já ganhou meu voto.